Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Nesta sexta-feira, dia 1º de março de 2019, tivemos o quarto dia de campo, que é uma parceria da família Eckert com o IRGA. A Lagoa TV esteve presente no evento e conversou com alguns integrantes da família Eckert, que falaram de tecnologia, gestão, da união da família Eckert e do sucesso que foi este quarto dia de campo. Fiquemos muito agradecidos por a quantidade de agricultores que participaram, que a gente procura passar informações da experiência que nós temos, que deu certo, né? Que é essa lotação de soja e arroz. E nossas lavouras são bem conduzidas, todo mundo viu, tem um alto custo, mas depois que o solo está corrigido, e nessa rotação, lavouras limpas, ainda está dando resultado. E eles gostaram, todo mundo enxergou a parte e é isso que nós temos para oferecer para eles. E cada ano tem comparecido mais gente e espero que sirva também de orientação para os meus clientes, que eu tenho uma empresa do agronegócio, que eu preciso dos clientes. E eu procuro orientar eles da melhor maneira possível e fiquemos muito satisfeitos com a participação. É a base de todo negócio, é a família. Meu pai e minha mãe criaram nós junto com eles, ainda era proibido de falar em brasileiro com eles, por isso que eu tenho sotaque alemão. Com eles teria que falar em alemão. Somos seis irmãos, depois de 20 anos veio mais um irmão. Se criemos junto no trabalho, a base do sucesso é a família. E eu estou conduzindo aquele modelo que deu certo. E todos trabalham unidos e que a base do sucesso é a família. Eu me lembro que eu vim com 15 anos para cá, né? Eu cheguei com 15 anos para cá, eles já chegaram 5 anos antes, né, no caso. E eu vim com 15 anos, estou com 38 e começaram plantando ali 20 hectares. E aí foi aumentando. Eles começaram com o trator do pai dele, do meu avô, no caso, né. Aí depois fomos adquirindo as coisas e aí foi aumentando, cada vez foi aumentando mais. Hoje plantemos em... Hoje aí, aí a família foi crescendo, a gurizada também foi virando adulto e também trabalhando. Isso, aí são eu e mais dois irmãos, aí tem o meu sobrinho Fábio e o meu tio e o meu pai são sócios, no caso, né? Começaram a sociedade. E aí agora nasceu 25, eu e o Fábio, o Carlos, o Arnaldo e o Delmar, somos entre 5% e 20% cada um, no caso, né? E qual é a tua atividade dentro da empresa? O que que tu faz, ô Marcos? Ah, eu ali recebo todo o arroz, né? Recebo todo o arroz e guardo o arroz. A certificação de semente é comigo também. Seleciono a semente, no caso. A gente certifica a semente e para vender depois, né? Faz a amostra para vender mais para frente. Primeiro, agradecer todo mundo que se fez presente hoje. Eu sei que todo mundo está na batalha, colhendo. Nosso dia de campo foi meio atrasado, mas o pessoal compareceu. Eu tive em vários dias de campo nas cidades vizinhas, com estruturas maiores, que teve muito menos pessoal que teve no nosso dia de campo. Só tenho a agradecer mesmo de coração, sem palavras. Inclusive vocês, TV Lagoa, que é o primeiro ano que estão cobrindo o evento. Isso, a gente precisa disso, precisa divulgar o nosso trabalho, precisa divulgar o que o agricultor está passando no campo. Às vezes tu escuta muito murmurinho na cidade, ah, o arroz está muito caro no mercado, mas não sabe o que passa para produzir. Hoje eu mostrei um pouco do que o pessoal passa para limpar uma lavoura, tirar arroz vermelho em sol de 40 graus. Mas eu acho que foi muito válido mesmo, essas experiências que a gente troca com os outros produtores. Que o negócio da gente, os outros anos, era trazer empresas, e as empresas
falo muita mesma coisa. Não é que nem hoje, teve um diálogo de produtor para produtor. Produtor questionando o produtor, o que um faz que o outro não faz. Isso que engrandece o evento, né? Eu acho que ficou bem legal mesmo, todo mundo gostou. E é isso aí, só agradecer todo mundo que veio no nosso evento. Ô Fábio, qual é o segredo da família Eckert? É o casamento da gestão com tecnologia? Porque se vê hoje muita gente chorando e tal, reclamando da agricultura e tal, e vocês, dá para ver, a cada ano vocês estão evoluindo, enfim, e eu falava com teu tio há pouco tempo ali, essa união da família também é importante. Qual é o segredo aí que tu pode dizer, até para transmitir para os demais agricultores? Eu acho que, para resumir, nossa família, que é da empresa, não tem nenhum com estudo, nenhum. Quando o Marcos, que é o meu sócio, filho do Arnaldo, foi estudar, o pai dele adoeceu, ele teve que parar. Quando eu fui estudar, mesma coisa, meu pai adoeceu, eu tive que largar tudo e parar. E eu não digo que não fez falta pra gente, que estudo sempre é bom, mas também não é que está fazendo tanta falta para a gente. Uma coisa que quer dizer que é da família, toda a família é muito trabalhador. Não tem hora para nada. Se você estivesse mais cedo, eu acho que até a TV pegou, um dos sócios chegou agora de noite, porque estava na empresa trabalhando até agora. A gente não tem horário para nada. Se tiver que pegar no pesado, todos sócios vão para a lavoura, acordam cedo junto com os funcionários. Os que puxam a frente é os da casa mesmo, os da família que puxam. E mais ou menos há uns 10 anos atrás, quando eu comecei a assumir a lavoura, o meu tio e meu pai ainda era aquele pensamento mais um pouco antigo. Máquina antiga, não incomoda, né? E um dia eu cheguei para eles e disse: ou a gente acompanha o que está vindo de moderno para frente, ou a gente vai ficar para trás com o que é sempre do mesmo tamanho, não vai melhorar nada. Aí eu disse para eles: ou vocês me acompanham, ou eu vou sair fora, eu vou começar a montar uma empresa para mim e trabalhar por conta. Aí eles acharam uma boa a gente investir nisso. Hoje a gente tem coletadeira, uma coletadeira que colhe por 7 das outras, tratores com 200 CV gabinado que tu pode virar 24 horas, tu tem que ter 7, 8 trator para fazer o que um operador faz, que tem um motor tomando óleo. E eu acho que é isso que ainda está mantendo a gente no campo. Hoje a gente usa taxa variável em toda a área, a gente usa as plantadeiras de soja, a mais moderna que tem hoje, com desligamento de seção, com taxa de variável no adubo, na semente. As plantadeiras de arroz é tudo as últimas geração. E é isso aí, hoje a gente tem software que cada 7 dias vem imagem NDVI de toda a área nossa, mostrando como é que está a lavoura. Eu, do meu telefone, eu sei se tem um pedaço que alagou, tem um pedaço que tem sujeira, não tem. Está facilitando muito hoje. Só que quem não entrou nisso, hoje está difícil de acompanhar, porque moderniza muito rápido. Há cerca de 5 anos atrás, falava num GPS no trator, todo mundo achava que isso era um bicho de 7 cabeças e que ninguém ia trabalhar. Hoje, quem não tiver um GPS no trator está perdendo dinheiro. Está perdendo dinheiro. Tu tem um aproveitamento total do trator com o teu custo lá embaixo. O teu operador, em vez de produzir 10 hectares por dia, ele vai produzir 15 com o mesmo trator, só em aproveitamento de um GPS. Aí, às vezes, a gente acha caro investir 40, 50 mil num equipamento desse. Mas o equipamento que se paga, num ano se paga. E a gente tem essa visão para frente, né? Fábio, outra coisa que eu notei na tua conversa ali, até numa discussão amistosa ali com outro agricultor, com o seu Mário Petri, que o arroz separado da soja, o cara que planta arroz tá liquidado. Por que que esse casamento veio para ficar e não tem mais volta? Eu gosto muito de brincar com o Mário Petri, meu amigo, sempre foi. Bah, o Mário é nosso amigão mesmo e parceiro. No primeiro dia de campo que a gente fez há 4 anos atrás, ele plantava mais arroz que soja. Bem pouquinha soja e quase só arroz. Começou a plantar soja por nossa causa. Aí no dia de campo eu questionei ele, isso, Mário, pelo menos meio a meio. Um ano sim, um ano não. Ele disse, não, que arroz não sei o quê, que arroz dá mais que soja, que não sei o quê. E ele fazia plantio direto. E eu questionava ele, Mário, plantio direto não dá, nossas áreas de arroz não dá, tem que mexer no solo.
E ele travou o pé e disse que não, não se mexe em solo, não se tira a característica do solo. E eu fiquei quieto, minhas áreas estavam produzindo bem, eu sabia como é que estava funcionando. Hoje teve a prova, aí eu me obriguei a questionar ele, né? Hoje ele não planta mais nenhum pé de soja sem mexer na terra. E o casamento que tu falou, hoje a gente consegue baixar 3 mil quase no custo do arroz só com o plantio da soja. Tu recebe uma terra pronta para plantar o arroz sem isso. Se tu insistir todos os anos com arroz, teu custo de herbicida triplica. E o teu custo de óleo diesel para preparar uma área dessas, tu nem sabe fazer a conta. Então hoje a gente planta duas vezes mais soja do que arroz. 2 mil de soja e 1 mil de arroz. Eu posso fazer 2 anos soja e 1 de arroz se eu quiser. Por isso que a gente está conseguindo altas produtividades. Porque arroz hoje, o teu custo é a média do estado. A média é 160 sacos. É o custo de produção nosso. Só sobrevive quem colhe mais que isso. Então, isso se der tudo certo e o São Pedro ajudar, senão... Isso se der tudo certo. 160 tira 50% do estado que colhe. E aí, ano passado a gente conseguiu fazer média de mais de 200 seco. Entendeu? E aí tem o outro lado. Que na soja, 90% dos plantadores da região plantam soja para limpar a área. A Eckert Agronegócio planta a soja para ganhar dinheiro. E os últimos anos tem ganhado mais dinheiro com a soja que com o arroz. Ok, Fábio. Parabéns por esse evento aí e parabéns pela maneira com que a família de vocês trabalha, realmente, como todos que aqui passaram citaram vocês como um exemplo na região, né? Eu que agradeço. Isso é gratificante ouvir isso de profissionais da área, né? Ah, eu que agradeço, isso que anima a gente continuar nesse ramo, ver que está dando certo, né? A gente tem bastante parceiro aí. Outra que eu nunca escondi de ninguém, eu gosto de muitas experiências com produtos, com tudo que tipo. Hoje estava perguntando produtos fungicida. Qualquer um agricultor chegar para mim e perguntar o que, que eu estou usando na minha lavoura, eu vou compartilhar com ele, porque eu quero que o meu vizinho colhe mais que eu. Eu quero que ele colhe igual ou mais que eu, não menos que eu. Porque é muito melhor alguém vir no meu dia de campo e ver a lavoura do meu vizinho bonita do que a lavoura feia, entendeu? E eu acho que é isso que está dando certo. E eu, que nem eu te falei, eu só tenho a agradecer desde vocês pela parceria aí e o pessoal que veio. E vamos tocar para frente. Ano que vem estamos juntos de novo.